Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo do Capixaba e nesse vídeo estou jogando pela primeira vez o Knife Out, pessoal. Então vamos nessa. Nossa, já pegamos uma 12, velho. Mochila. A gente tem muito que aprender aqui, velho, porque tem umas coisas aqui que dá de. Pegamos. Tá difícil usar medicamento, velho. E algumas teclas do teclado tá tenso pra gente aprender a jogar. Capixaba, eu não consigo jogar o game, velho. Instalar o game. Como que eu faço pra instalar? Se vocês querem que eu traga um vídeo de como jogar no computador, eu trago pra vocês. Entendeu, pessoal? Vamos nessa. Ah, pra usar. Só assim pra usar, então, pessoal? Ou tem alguma tecla pra apertar, velho? Ah, eu acho que tem. Deixa eu ver. Zero. Ah, sim, o zero. É estilo Battleground, pô, bagulho. Aí sim, moleque. Aí sim. Uma coisa interessante é a questão de correr com o personagem, velho. É um pouco bugado essa parada. Colete aqui, velho. O jogo é muito da hora, tá pessoal? É muito leve mesmo. Fizeram um jogo para ajudar muita pessoa que tem problemas com configurações no PC, né, velho? Que até tem uma configuração baixa. Ai, tomou um tiro de trás, mano. Então, como é SK12? A drop caiu ali, pessoal. Olha lá, pessoal. Vamos atrás dele. Daqui é pegar o airdrop. Olha o tiroteio, olha o tiroteio. O outro tá lá, pessoal. Pior de tudo que ele pegou o carro. Ele tá de carro, então isso complica muito.
Pegou o carro, safado. Tá tomando tiro. Pegamos. O outro tava tirando aqui por baixo. Cadê o outro, hein? Ah, tomei uma, pessoal. Nossa, velho. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Foi um pequeno vídeo, né? Pra vocês verem como que é o jogo. E, velho, o jogo é muito da hora. Eu vou começar a trazer mais vídeos para vocês, tá, pessoal? Valeu, até a próxima e é nóis.